Gente, tudo bem com vocês? Bem-vindos ao canal da Andressinha. Não me olha com essa cara, tá? Não me olha, não me olha, não me olha, porque eu acordei assim, acordei quase agora, então não me olha. Gente, hoje eu vou abrir meu cofrinho. Eu vou abrir o meu cofrinho. Eu vou abrir o meu cofrinho. Gente, vou abrir um cofre meu que eu guardo moedas de R$1,50. Não faço a menor ideia quanto que tem lá dentro, mas vou mostrar tudo pra vocês. E toda moeda de R$1,50 a gente vai colocar lá dentro. Um cofre que o meu marido mesmo que fez. Olha lá, quem acordou agora também, ó. Ó. E aí, eu vou abrir e vou mostrar pra vocês, tá? E é uma ótima dica, gente. Vocês vão ver meu cofre. Pra ninguém, pra você não tirar o dinheiro de lá, tá? Se você é uma pessoa que gastadeira, como euzinha, ali você não consegue tirar dinheiro. Então, vem comigo e bora pro vídeo, gente. E se você ainda não é inscrito no canal, se inscreva aí no canal, tá, gente? Já deixa o joinha pra nós aí. E bora, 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 que tem muito serviço de casa pra fazer, né? Acompanha o vídeo, vem comigo. Chegou o momento que nós vamos abrir o cofre. Ai, eu tô tão ansiosa. Gente, esse cofre aqui desde cedo, que eu trouxe ele pra cá pra poder abrir, só que não deu tempo. E agora nós vamos abrir. Quanto será que tem? Tô ansiosa pra saber quanto que tem de grana pra mim gastar. E vamos lá, eu vou mostrar tudo pra vocês. Ele vai cortar lá com a lixadeira e eu vou filmar lá pra vocês verem como que ele vai cortar o cofre. Aqui só entra a moeda de R$1 e aqui só entra a moeda de R$0,50, ó, certinho. E não tem como tirar, viu, gente? Vocês podem tentar, mas você não consegue tirar de jeito nenhum. E olha, tá, é certinho o tamanho da moeda, certinha. Vamos, vamos, que ele já abriu. Agora vamos ver. Tcharam. Uhul! Não tava cheio. É porque não tava cheio. Então, acho que tava o quê? Será na metade? Você viu? Tava aqui assim. Tava onde? Marca aí, mostra. Tava aqui assim. Eu só não tô achando a nota de 50 que você falou que tinha colocado aqui. Eu coloquei uma de 100. Eu acho que eu errei na hora de colocar. Era tudo azul, né? Eu confundi. Meu Deus. Nota de 20 que colocava. Cadê as notas? Olha, eu acho que você pegou ela, será que tá não? Bom. Tá, vamos contar agora. Vamos. Vamos contar a grana. Gente, meu marido não vai poder me ajudar por enquanto, porque ele tá correndo com o serviço que ele tá fazendo. Então, enquanto isso, eu vou contando. Só que eu tenho a cabeça tão fraca que eu acho que é bom eu já ter marcando, senão eu vou me perder todinha. Marcando, né? Que aí fica mais fácil, né? Vamos ver. Ó, eu não sei. Toda vez que a gente ficou. Eu não sei quanto tempo foi que dessa vez a gente ficou. Não sei se foi, acho que foi uns 8 meses. Tal. Então, toda moeda de R$1, uns 50 centavos que aparecia, assim, troco, essas coisas, a gente sempre colocava aqui. Toda vez. Gente, eu já paguei um curso de maquiagem profissional em outro estado que eu fui. Tudo com o dinheiro que eu guardei aqui, ó. Tudo com as moedas que eu guardei. Só que aí eu deixei ele encher, sabe? E eu fui, eu paguei toda a minha despesa, todo o meu curso com o dinheiro que eu enchi. Aí o meu marido que bolou esse cofre, então eu fui aqui, ó. Não adianta, só se você pegar ele vai embora. E eu já vou avisando logo, tá? Se tiver alguém aí que queira roubar meu cofre, o dinheiro que você tá vendo aqui, desiste. Quando você chegar aqui, eu já vou ter gastado tudo. Então vamos contar, gente. Vamos começar, né? Isso aqui é uma boa pra quem não consegue guardar dinheiro, que no meu caso eu sou assim. Você pede pra alguém fazer um cofre desse pra você, porque se você colocar ali, meu filho, não adianta, não tem choro, não tem vela, você não tira de jeito nenhum. Eu acho que eu vou fazer num montinho de 10 ou de 20, não sei.
Ó. Aqui, nas de um real, eu fiz tudo um montinho de 10. Nas de 50 centavos, eu fiz de 5 reais, porque elas são mais grossas, né? Aí aqui tem 10 e 10 reais. E aqui tem essas de 25 centavos, que elas são xereta. Eu nem sei porque que elas estavam aqui dentro. Então, vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 150 reais. 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. 300 reais. Vamos lá. 300, né? 1, 2, 3, 4, 5. 350. 1, 2, 3. Não. 360, né? 3, 6. 360. Então vamos contar aqui, ó. O que tem? 5, 10, né? Então é 10, 20, 30, 40, 40 e 5. Então vamos colocar aqui. 50. Então, vai ser 360 mais 50, vai dar 410, né? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80. 320 mais 80, 400, né? 10, 20, 30, 430... 440, 450, 450 e 50 centavos. Aí aqui tem 2 reais, então é 442, 444, aqui tem 1 real, 445, não, 446, 443, 446, 50 e 50 centavos. Isso mesmo. Gente, deu então 446 e 50 centavos. Ah, eu não contei as notas de 2 reais, né? Esqueci. Que eu tinha colocado lá dentro. Então, peraí. Vou virar a câmera pra gente contar. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24. Então, vai ser 440 mais 24. Vai dar 460. E 4 mais 6 reais e 50 centavos vai dar 400 e... Ai, já me perdi toda, gente. Ai, meu Deus, por que eu não marquei? Hello, gente. Gente, eu vim aqui finalizar o vídeo pra vocês, porque simplesmente eu esqueci. Eu estava editando o vídeo e aí eu acabei esquecendo, né, a soma que eu tinha contado lá, porque eu não marquei, né? E aí eu acabei esquecendo de vir dar tchau pra vocês. Mas eu vou atualizar vocês que o valor que tinha no meu cofrinho era 470 e 50 centavos. Era isso mesmo. Aí eu já marquei o dia que eu abri ele, né, que na verdade foi ontem. Aí eu vou... Meu marido já fechou ele de volta e agora eu vou começar novamente a guardar. E assim que eu encher ele, eu volto aqui pra mostrar aqui no canal pra vocês quanto dessa da outra vez que eu guardei. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado e um beijo no coração de todos vocês e tchau e até o próximo vídeo. Tchau!